Mulheres de Areia. Mulheres de Areia é uma novela da autoria de Ivani Ribeiro, com direção de Edson Braga e Carlos Zara, exibida pela TV Tupi às 8 horas da noite de 26 de março de 1973 a 5 de fevereiro de 1974, em 253 capítulos, antecedida no horário por A Revolta dos Anjos e sucedida por Os Inocentes. De passagem pela cidadezinha praiana, onde sua família tem negócios, Marcos conhece e se apaixona pela doce Ruth, filha de pescadores. Porém, acaba envolvido por Raquel, a irmã gêmea dela, que lhe rouba o namorado. As irmãs são idênticas fisicamente, mas de personalidades opostas. Enquanto Ruth ama Marcos, Raquel ambiciona sua fortuna e mantém um caso amoroso com Vanderlei, um mau caráter. O único que percebe as reais intenções de Raquel é Tonho da Lua, um rapaz com problemas mentais, famoso por esculpir mulheres nas areias da praia. Tonho é protegido de Ruth, mas sofre com a perseguição e as maldades de Raquel para atingir seus objetivos. Raquel terá de enfrentar o ardiloso Virgílio Assunção, pai de Marcos, que não aceita o namoro do filho com a Caiçara, como ele pejorativamente a chama. Virgílio ainda enfrenta problemas dentro de casa. Malu, a filha rebelde, o culpa pela morte do noivo e vive a provocá-lo em uma guerra declarada, até que ela conhece o vaqueiro Alaor, um homem rústico, e muda temporariamente o seu alvo. Alaor tenta a todo custo domar as impetuosidades de Malu, o que faz nascer uma paixão marcada por altos e baixos, por causa do temperamento explosivo dos dois. Enquanto isso, Ruth sofre calada com o casamento da irmã Raquel, mesmo sabendo que ela está com Marcos apenas por interesse. A história tem uma reviravolta quando Raquel é dada como morta e em um acidente no mar, e Ruth assume a sua identidade para ficar ao lado do homem que ama. Porém, Raquel não morreu e planeja sua volta e a vingança contra a irmã que lhe roubou a vida e o marido. Um dos maiores sucessos da TV Tupi, basicamente calcado no texto de Ivani Ribeiro e no trabalho duplo de Eva Vilma, que conseguiu momentos antológicos quando as gêmeas Ruth e Raquel atuavam na mesma cena. Curiosamente, a irmã má, Raquel, era a que mais despertava o interesse do público. A novela conquistou índices de audiência que há muito não era visto pela emissora. Picos de 26% a 29% contra uma média em torno de 5% da novela antecessora no horário, A Revolta dos Anjos. O sucesso fez a autora espichar a novela ao máximo que pôde. Mulheres de Areia teve 253 capítulos, permanecendo quase um ano no ar. Para escrever Mulheres de Areia, Ivani Ribeiro baseou-se em uma antiga radionovela de sua autoria, As Noivas Morrem no Mar, de 1965, com a atriz Maria Fernanda emprestando a voz, afinal, era a rádio. A radionovela, por sua vez, foi inspirada no filme Uma Vida Roubada, Stolen Life, de 1946, de Kurt Bernhardt, com Bette Davis no papel das gêmeas, que trazia praticamente a mesma história, até o ponto em que acontece o acidente no mar e a irmã sobrevivente ocupa a vida da falecida. Para render uma novela de televisão, Ivani deu continuidade à trama, com um gancho irresistível. Uma das gêmeas não morreu e prepara uma vingança contra a irmã, que lhe tomou o lugar, ou que lhe roubou a vida, como sugere o título do filme original. Plágio. Curiosamente, enquanto a Tupi exibia Mulheres de Areia, a Globo apresentou no horário concorrente uma história semelhante. Em O Semideus, de Jeanette Claire, Tarcísio Meira vivia um homem poderoso vítima de um atentado no mar, que foi dado como morto e em seu lugar foi colocado um sósia impostor. Porém, ele não havia morrido e planejava seu retorno. Igualmente, em Mulheres de Areia, Ruth assumiu a identidade da irmã Raquel.
após o acidente no mar em que se acreditava que a gêmea Má estivesse morta. É aí que Raquel retornava para se vingar da irmã impostora. Eva Vilma narrou sobre as dificuldades de gravar as gêmeas. Quando Ruth e Raquel tinham de ficar de frente, o diretor gravava duas vezes, primeiro com o lado da câmera tampado, depois com o outro. Como as cenas se acumulavam, nós entramos num acordo para facilitar o trabalho. Dávamos prioridade a closes e imagens duplas. A atriz também tinha uma dublê quando uma das gêmeas era vista de costas. Sônia Regina. Não se trata da atriz homônima que atuou em novelas da Globo entre as décadas de 70 e 80. Foram vários os destaques no elenco. Jean Francisco Guarnieri, interpretando o Tonho da Lua, Lucy Meirelles como Isaura, a mãe das gêmeas. Maria Isabel de Lisandra e Antônio Fagundes como Malu e Alaor. Um casal marginal, a história central que despertou interesse tanto que os atores foram escalados para protagonizar a próxima novela produzida pela Tupi, O Machão, em personagens semelhantes. Por seu trabalho em Mulheres de Areia, a APCA, Associação Paulista de Críticos de Arte, premiou Eva Vilma e Jean Francisco Guarnieri como melhores atores da TV no ano de 1973. Em 1974, na entrega do Troféu Imprensa aos melhores da televisão brasileira do ano de 73, promovido pelo programa Silvio Santos, então na Globo, Regina Duarte, eleita melhor atriz por seu trabalho em Carinhoso, novela da Globo, repassou o prêmio a Eva Vilma em reconhecimento à brilhante atuação da atriz em Mulheres de Areia. Foi a primeira novela na TV Tupi da atriz Maria Estela, que era então estrela das novelas da TV Record. Mulheres de Areia foi um grande sucesso de público e crítica. Um Quem Matou movimentou a trama de Mulheres de Areia. O mau caráter Vanderlei, Edgar Franco, morreu assassinado. Ele era amante de Raquel. O público achava que Vanderlei havia sido morto por ela, já que foi ao ar a cena em que Raquel atirou em Vanderlei enquanto ele dormia. Na verdade, ele já estava morto quando Raquel entrou em seu quarto. Ao final da trama, foi revelado o autor do crime, que teve assassinos diferentes nas duas versões da trama. Em 73 foi a secretária Luísa Carmen Marinho e em 93 foi Vilma Denise Milfon, mulher do pescador Servilho. A razão do crime foi a mesma. As mulheres se envolveram com Vanderlei e se sentiram humilhadas por ele. Vanderlei acabou morto com um golpe na cabeça e seu corpo foi deixado sobre a cama antes de Raquel chegar e atirar nele. A própria Raquel foi assassinada mais tarde pelo mau caráter César, Rolando Boldrin. Raquel revelou a Zé Luiz Humberto Magnani que seu irmão César engravidou Ruth no passado e ela perdeu o bebê. Zé Luiz saiu desorientado e foi atropelado, morrendo. Para vingar-se, César deu cabo de Raquel. Reprise. Em 1975, em virtude da comemoração dos 25 anos da TV Tupi, a novela Mulheres de Areia foi reexibida em um compacto de 3 horas de duração. Remake. Ivani Ribeiro reescreveu Mulheres de Areia para a TV Globo em 1993, 20 anos depois, repetindo o sucesso da versão original. A essa regravação, a autora inseriu a trama central de sua outra novela, O Espantalho, exibida pela TVS, pela TV Record, em 1977. Glória Pires viveu com igual sucesso as protagonistas que foram interpretadas por Eva Vilma na versão original. Carlos Ara e Serafim Gonzalez, do elenco de Mulheres de Areia original, também atuaram neste remake. E novamente, Serafim Gonzalez ficou responsável pelas Mulheres de Areia esculpidas na praia, como na versão de 73. A TV Tupi lançou no mesmo dia, 26 de março de 73, duas novas novelas, Mulheres de Areia às 8 horas e A Volta de Beto Rockefeller às 8h30.
Gêmeos e sócias que trocam de personalidades ou são confundidos é o tema recorrente em novelas. Já foi usado em novela Em Alma Cigana, exibida pela própria TV Tupi em 1964, Vidas Cruzadas e O Celser 65, ambas escritas pela mesma autora, Ivani Ribeiro. Maria Maria Globo, 1978, Baila Comigo, 81, O Outro, de 87, Cara e Coroa, Globo, 1995, Paraíso Tropical, Globo, 2007, de Gilberto Braga, entre outras produções. E você, curtiu a versão original de Mulheres de Areia? Você gostaria de tê-la visto? Comente, curte e compartilhe. Se inscreva no canal. Participe do Grupo Márcio TV Novelas aqui no YouTube.